Já. Olá a todos, pessoal do YouTube, pessoal do Facebook, do meu pai. Eu queria aqui gravar um vídeo bem rápido e eu queria me direcionar a você, membro, obreiro, jovem e burro de auxiliar, pastor da Universal. Você que está na instituição Igreja Universal. E você está aí de bom coração, sem malícia, sem mácula, mas você está aí crendo que está num lugar bom, fazendo algo bom para Deus. Eu costumava ser igual você. Eu estava na sua posição há não muitos meses atrás. Eu estava nas Filipinas como auxiliar, como pastor. E eu acreditava que eu estava fazendo algo bom em um lugar bom. Mas eu descobri que eu não estava. Que as pessoas que eu conhecia, que eu cresci admirando, que eu cresci vendo as pregações, eu descobri que aquelas pessoas não eram honestas, não eram sinceras e não eram verdadeiras. Meus amigos, às vezes a gente cresce num lugar e a gente nos tornamos cegos. A gente não quer ver nada além daquilo que nos foi ensinado. É verdade. Eu cresci dentro da igreja, fui adotado e eu sempre tive essa consciência, olha, eu vim do nada. Eu não era nada antes de vir aqui para a igreja. Se não fosse fulano, se não fosse ciclano, eu não estaria aqui. E aquilo pesava em cima de mim. Era como um peso que eu carregava, como se fosse uma dívida impagável. Parecia uma dívida impagável. Que se um dia eu saísse da igreja, eu seria um ingrato. Eu seria o pior ser humano da face da terra. E talvez você está pensando assim também. Que você tem uma dívida impagável com a igreja. Com uma instituição feita de paredes. Ou você tem uma dívida com um pastor, com um bispo, com um obreiro. Meu amigo, preste atenção. Quem trouxe você para perto de Jesus foi o Espírito Santo. Ele mesmo. Ele pode ter usado uma pessoa, outra pessoa, mas foi o Espírito Santo. Não foi uma igreja. Você não tem uma dívida com uma igreja. Você não tem uma dívida com um bispo, com um pastor, não. Meu amigo, preste atenção. Jesus, se ele não tivesse usado aquela pessoa, ele iria usar outra. Se não fosse naquele momento, você teria outra oportunidade. Tenha certeza disso. Eu hoje estou livre desse peso. Livre daqueles pensamentos, aquele peso, a cobrança na igreja. Estou livre. Creia nisso. Talvez hoje você tenha muitas dúvidas. Olha, e será que isso aqui é verdade? Será que é aquilo e tal? Assim, o bispo fez isso, o pastor fez isso. Olha, temos que fazer aquilo igual no passado, olhar somente para Jesus. Não se apegue a uma igreja, a uma religião, a uma crença. Não se apegue a palavras dos homens, a demônios manifestados no altar. Não se apegue a isso. Tudo isso é fútil. Tudo isso é fácil. Se apegue à palavra de Deus. Ela sim nos traz salvação. Tá bom? Muito obrigado e que Deus abençoe a todos. Vamos em frente.